Jennifer Morgan, Greenpeace. Eu sou o líder da Greenpeace na escala internacional. Prazer conhecer. Heard from some of my colleagues from business. Da parte de alguns dos meus colegas do empresariado, da comunidade de negócios, que o senhor tem um compromisso no sentido de proteger a Amazônia. I just wanted to reach out and eu só queria fazer esse contato, say that I was pleased to hear that, dizer que fiquei muito feliz em ouvir essa sua testemunha. Grande prioridade para o Greenpeace Brasil. Mr. President, Jennifer Morgan. Jennifer Morgan, Greenpeace. Eu sou o líder da Greenpeace na escala internacional. Prazer conhecer. Heard from some of my colleagues from business. Da parte de alguns dos meus colegas do empresariado, da comunidade de negócios, que o senhor tem um compromisso no sentido de proteger a Amazônia. I just wanted to reach out and eu só queria fazer esse contato, estender a mão, dizer que fiquei muito feliz em ouvir essa sua testemunha. Indigenous rights is a very big priority for Greenpeace Brasil. Grande prioridade para o Greenpeace Brasil. Sounds very good. I just spoke to Bolsonaro. Oh my God. How did you get yourself? I got my top manager team meeting. Which one? You're standing there by yourself.